Bem-vindos ao último vídeo de Obscure aqui no canal da Elite Clássicos. Eu sou o Edric e vamos agora enfrentar esse chefe. Eu descobri uma forma interessante de derrotar ele, descobri como é que enfrenta ele e eu não vou levar ninguém dessa vez. Então, fique Okay, aqui. I'll stay. Leonard. Tá, vamos pular essa ceninha que a gente já viu ela, como é que ela acontece. Vai aqui pra cá, opa, isso. Foge daqui. Aí, boa. Fica aqui que vai aparecer essa luz, como a gente já viu antes. Recarrega. Sempre útil. Tá, ele vai atacar assim. Vem pra cá, calma. Eita, que me acertou. Isso, esse galho já se foi. Acho que vai. É, vai aparecer aqui. Vou gastar a última bala só para ele recarregar. Opa! Foi quase! Tá, agora aqui vai ser um pouquinho mais complicado. Vai, atira. Foi, agora corre para cá. Como é que tá a sua vida? Bem ferrado. Melhorou. Agora vem aqui. Opa! Passa para esse lado. Isso. Ah, eu esqueci de recarregar. Droga, droga. Eita. Cadê? Usa. Isso. Calma. Ele vai bater? Acho que ele vai bater. Não, não bateu. Perfeito, onde a luz vai aparecer? Aparecer aqui mesmo, perfeito. Vamos agora pra cá, ele vai bater. Ótimo. Será que eu fiquei preso? Ótimo. Ah, sai daí! Claro que você tá ferrado! Você fica parado quando não pode. Ah, descarregou. Eita! Tá, eu tenho que ver aqui. Eu tô sem. Deixa eu voltar pra cá. Tem um pouquinho de proteção aqui. Tem que ver, eu tô sem munição nas outras, né? Sim, minha munição já acabou. Ele vai bater? Sabia que ele ia bater. Tá, cura. Essa pedra ali me atrapalhando. Ótimo. Passar por aqui. Perfeito, só faltava um tiro. E olha só, quem iria imaginar? Finalizamos o jogo. Vencemos o chefão final em 10 saves. Eu fiz praticamente 10 saves. Ah, é claro, eu salvei alguns em cima de alguns saves, como por exemplo, esse último save aí, save de número 10, eu salvei duas vezes no slot de número 10. Mas tirando isso, foram 10 saves, 10 episódios. Finalizamos o jogo. Espero que vocês tenham gostado bastante desse jogo. Foi bem divertido trazer ele. E fiquem agora com a ceninha final. Antídoto aplicado. Achou que ele tinha morrido? Achou errado. Ótimo. Recarrega. Sai daí! Ah! Droga. Quanto de vida? Mais um, tu já era. Não, ainda tá vivo. Ótimo. Ah. Toma essa. Aí ele vai ficar protegendo. Eita, como é que eu desvio dessa?
Assim. Ah, sério que você não tá lá? Agora que ele percebeu que tá com sol. Nessa última parte da fase da batalha, literalmente você só precisa sobreviver. Não precisa atirar, não precisa fazer nada. Pelo menos eu acho que não. Eu gosto de atirar, porque pelo menos na minha cabeça parece que derrota ele mais rápido. Mas não sei, não tem como comprovar. Olha o crânio cabeçudo. É um ET. Todas as conquistas. Fizemos o final, todo mundo estava presente, ou seja, todos sobreviveram. Fiz a cutscene de todos sobrevivendo. E terminei no modo normal, ou seja, ganhei a conquista de terminar no modo normal. Tem ainda o modo hard e o modo special. Que não, não vou trazer aqui pro canal. Gancho pro segundo jogo. Bom, e é isso. Tem uma cutscene pra cada personagem. Se, por exemplo, ah, tal personagem morreu, ele não vai aparecer numa cutscene. Tal personagem sobreviveu, só sobreviveu um, sobreviveu dois, aí eles vão aparecendo ali. Eu fiz o final com todo mundo, mas tem variações de acordo com os personagens que você termina, os que você deixa sobreviver. Então eu queria fazer o final com todo mundo sobrevivendo, por isso que eu sempre voltava no save para deixar todos eles vivos. E é isso, espero que vocês tenham gostado desse projeto de Obscure. Um joguinho bem estilo Resident Evil, pelo menos na minha opinião. Ele é bem curtinho, eu zerei ele em menos de 5 horas. Ele parece que é maior, que, principalmente que olhar a minha Steam, porque eu deixo esse jogo aberto para ficar escutando as músicas dele, que eu acho legal. Mas, relativamente, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado, tenham se divertido. O segundo jogo eu não vou trazer ainda para aqui, para EC. Eu pretendo ainda trazer no futuro, mas não vou trazer agora. Tenho outros projetos em mente. Então, esse foi Obscure. Na próxima semana, para quem está assistindo no, na época que eu estou postando esse vídeo, vamos começar um novo projeto. E talvez seja um projeto que vocês gostem. Projeto que eu tô tendo em mente, que se der certo vai ser algo positivo, se não eu parto pro plano B, mas vocês só vão descobrir na semana que vem. Então comentem embaixo o que vocês acharam, comente aí se vocês pretendem jogar esse jogo. Ele é um jogo que funciona em praticamente qualquer computador. Infelizmente não tem versão mobile até onde eu sei, então não dá pra jogar no celular. Mas a versão de computador roda em praticamente qualquer computador, creio eu, porque no meu computador rodou. Isso no meu rodou, que é triste. Se ele rodou, eu creio que deve rodar em muitos lugares. É um jogo de 2004 e basicamente é isso. Vamos finalizar este projeto por aqui, salvando. Perfeito. Temos agora um making of por trás de Obscure. Termino o jogo no modo difícil para desbloquear esse bônus. Temos dois bônus aqui que só podemos desbloquear no modo difícil e no modo especial. Vídeo protótipo, trailer, nova roupa para o Stan, jogue Obscure novamente no modo especial para a vila. E basicamente essa roupa aqui. Essa é a nova roupa para Shannon. Ela vai jogar com essa roupa. Ela pintou o cabelo de azul. Tem aqui o novo visual para o Kenny. Visível em todas as partes novas do modo especial, exceto nos filmes. As ceninhas que aparecem, elas não vão. Eles não vão estar com essa roupa, vão estar com a roupa normal. A roupa do Josh. E aqui, finalmente, a roupa da Ashley. Você desbloqueou o bastão especial
Morgenstern para encontrar o jogo novamente no modo especial. Que é esse daqui. Para quem gosta de jogar melee, é bom até para quem for jogar melee, principalmente fazer as conquistas. Tem uma conquista que é, se eu não me engano, 50 inimigos você tem que dar golpe, você tem que derrotar eles utilizando ataques corpo a corpo, que é utilizando uma arma de corpo a corpo. E você desbloqueou a arma laser. Para encontrá-la, pior que é, né? Eu nem fiz direito o uso da arma laser. Podia ter usado nesse último chefe, nem lembrei. Para encontrá-la, jogue Obscure novamente no modo Special. Use o modo Flash da arma para ativar o laser. Interessante. Visível em todas as partes do modo especial, exceto nos filmes. É. As coisas extras aqui normalmente não aparecem nessas ceninhas. Esse aqui é o protótipo. Real Time Work in Progress. Era bem diferente. Obscure. Learn about fear. Ah, aprendendo sobre o medo. Interessante. As roupas que eles iam colocar para os personagens, o jeito que eles iam ver. Bem interessante esse chapéuzinho ali. Bom, mas não vamos ficar olhando tanto. Esse aqui é o... trilha. Ah tá, esse aqui é a ceninha de começo, creio eu. Making of, por trás das cenas. Isso aqui é explicando como é que o jogo foi feito. É até que interessante ver como é que isso aqui foi feito. Como é que eles fizeram os jogos. Eles utilizaram atores reais para fazer a captura de movimento. Isso aqui é até interessante. Que aí dá para ver que os realmente os desenvolvedores estavam preparados para fazer um jogo que, na teoria, seria muito melhor. Porque ele tem suas falhas. Na minha opinião, esse jogo é muito bom. Eu jogaria ele de novo. Só que aquilo, tem alguns errinhos aqui e ali, principalmente na parte da luta final. Na minha opinião, a luta final não foi tudo isso que podia ser. Eles perderam uma bela oportunidade de fazer uma luta boa. Durante o jogo todo, eles fizeram várias lutas contra vários inimigos bem interessantes. E aí, no final, foi isso, né? Light Grenade. Aí, eles com os personagens. Literalmente, eu não sei se hoje em dia eles fazem isso, mas antigamente, os desenvolvedores, eles faziam realmente isso. Quando dava, eles criavam, eles mandavam fazer os bonequinhos para eles poderem ter essa experiência de como é que... experiência, entre aspas, para eles verem como é que o personagem seria, tentar movimentar ele para ver como seria o mais realista possível. Deu ele para ver o outro jogando também o jogo. Não vejo nada de interessante. Aí isso daí seria com aquela tela... se a tela tivesse bem pequenininha, a imagem, a letra ia ficar bem maior. Mas aí deu pra ver também o desenvolvedor que ele tava testando o jogo enquanto ele tava com o controle. Ou seja, esse jogo realmente foi feito pra jogar no controle, uma experiência até que melhor. Porque se o próprio dev tava jogando com o controle, a experiência é bem melhor assim. E eu achei a experiência ótima com o controle. Com teclado e mouse eu acho que não ficaria tão bom assim. Esse tipo de jogo eu acho que fica muito bom se jogar com o controle. Aí eles desenvolvendo o monstro. E realmente tem a cara do diretor, porque é o irmão gêmeo do diretor. Ali a batalha final. O dev se divertindo. É, bem-vindo ao time. Jogando no Xbox ainda por cima. Desenvolvido para Xbox. Tomou-lhe um game over. Bom, mas basicamente é isso. Agora tem esse fundo que fica muito mais bonito. Tem um modo especial. Posso começar um novo jogo, fazer um modo especial. Mas é isso. Espero que vocês tenham gostado. Tem aqui as conquistas. Vamos ver se eu consigo. Ah, eu vou ter que colocar assim, então não vai aparecer. Mas é isso. Tem aqui as conquistas. Ver todas as conquistas. Não vai aparecer. Esqueço. Mas tem aqui as minhas conquistas. Bom. Muito obrigado a vocês que assistiram até aqui. O modo especial, não sei se tem muita diferença.
Eu talvez até jogue esse modo especial pra eu mesmo testar, jogar e me divertir. Mas eu não vou gravar aqui pra esse, não. Esse projeto chegou ao fim. Obscure 2 eu ainda não vou gravar, se acalmem. E semana que vem temos um novo projeto. Muito obrigado a vocês que assistiram até aqui. Não se esqueçam de passar no meu canal principal, o link tá aí na descrição do vídeo, caso vocês queiram conferir. Não se esqueçam também de passar nos outros dias para ver os vídeos dos outros membros da Elite Clássicos. Muito obrigado a vocês que assistiram até aqui. E a gente se vê no próximo vídeo aqui no canal da Elite Clássicos.